Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus, nosso Pai, e de Jesus Cristo, nosso Senhor, estejam convosco. A intenção desta missa é pelo falecimento do Senhor Manuel Capucho Vieira, que é o 13º ano da sua morte. E está aqui a esposa e outros familiares. Reconheçamos, meus irmãos, as nossas culpas para celebrar dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém.
Oremos. Senhor, que prometestes estar presente nos corações retos e sinceros, ajudai-nos com a vossa graça a viver de tal modo que mereçamos ser vossa morada, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro de Levítico. O Senhor falou a Moisés e a Arão, dizendo: quando um homem tiver na sua pele algum tumor, impingem ou mancha esbranquiçada, que possa transformar-se em chaga de lepra, devem levá-lo ao sacerdote Arão ou a alguns dos sacerdotes seus filhos. O leproso, com a doença declarada, usará vestuário andrajoso e o cabelo em desalinho. Cobrirá o rosto até ao bigode e gritará: impuro, impuro. Todo o tempo que lhe durar a lepra, deve considerar-se impuro e, sendo impuro, deverá morar à parte, fora do acampamento. Palavra do Senhor. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Vós me envolveis na alegria da salvação. Sois para mim refúgio, sois para mim refúgio. Sejai-vos no Senhor.
e soltai-vos todos os que sois retos de coração. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quer comais, quer bebais, ou façais qualquer outra coisa, fazei tudo para a glória de Deus. Portai-vos de modo que não deis escândalo nem aos judeus, nem aos gregos, nem à Igreja de Deus. Fazei como eu, que em tudo procuro agradar a toda a gente, não buscando o próprio interesse, mas o de todos, para que possam salvar-se. Sede meus imitadores, como eu o sou de Cristo. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, veio ter com Jesus um leproso. Prostrou-se de joelhos e suplicou-lhe: se quiseres, podes curar-me. Jesus, compadecido, estendeu a mão, tocou-lhe e disse: quero, fica limpo. No mesmo instante, o deixou a lepra e ele ficou limpo. Advertindo-o severamente, despediu-o com esta ordem: não digas nada a ninguém, mas vai mostrar-te ao sacerdote e oferece pela tua cura o que Moisés ordenou, para lhes servir de testemunho. Ele, porém, logo que partiu, começou a apregoar e a divulgar o que acontecera. E assim, Jesus já não podia entrar abertamente em nenhuma cidade. Ficava fora, em lugares desertos, e vinham ter com ele de toda a parte. Palavra da Salvação. Glória a vós, Senhor.
irmãos e irmãs, nós estamos a ouvir estas leituras e às vezes apetece-nos ficar um pouco perplexos. Como é? Um que era leproso, tinha de ir para o deserto, viver separado de todas as pessoas e dizer que era impuro. Mais tarde, quando Jesus é condenado, é declarado também impuro, porque está condenado. A prova é isso. De facto, nós olhamos para o tempo de hoje e as doenças têm outra cura, mais facilitada certamente, mas não deixamos de ter pessoas que olham para os velhinhos ou olham para os doentes com um certo desprezo. E por isso, às vezes, é de modo semelhante àquele leproso que andava de facto assim, de lado para lado, fugindo das pessoas, porque era considerado de facto impuro. Agora, se de facto esta lepra, por ocasião de qualquer medicamento ou do próprio tempo, fosse curada, então ele aproximava-se do sacerdote e o sacerdote verificava. Isto era de facto positivo. Primeiro mostrava-se ao sacerdote para ele dizer e declarar se era ou não leproso. Em segundo lugar, quando ele vinha, se sentia melhor, ia mostrar-se ao sacerdote para que o sacerdote dissesse a todo o povo que ele estava curado. Quer dizer, a primeira coisa era para defender o próprio doente, porque podia haver, por inveja ou por qualquer outro motivo, quem o declarasse leproso sem ele ser. E, portanto, era preciso que o sacerdote, de facto, verificasse e desse a sua sentença. E, em segundo lugar, para defender o próprio povo, porque era uma doença contagiosa. Curiosamente, temos o Evangelho e Jesus vê um leproso que se aproxima. Não podia aproximar-se, porque tinham de andar distantes das pessoas, precisamente por causa da infecção, por causa de se apegar. Mas este tem uma certa ousadia e aproxima-se de Jesus Cristo. E Jesus Cristo ouve-o e ele diz-lhe: Mestre, que era assim que chamavam a Jesus enquanto ele andava na sua pregação. Depois de ressuscitado, os próprios apóstolos já não o tratam por mestre, mas por Senhor, porque reconhecem de facto que ele é verdadeiramente o Messias, o Filho de Deus. Então este doente aproxima-se cheio de medo, sabendo que todas as pessoas o repeliam. Mas Jesus acolhe-o e ele diz-me: Mestre, se tu queres, podes curar-me. E Jesus olha para ele com um sentimento de compaixão, porque, meus irmãos, Deus tem compaixão. E Jesus, manifestando compaixão, manifestava que ou falava em nome de Deus ou ele mesmo era Deus. E por isso olhou para o doente com esta compaixão e disse-lhe simplesmente: quero ser curado. E ele, naquele momento, ficou curado. Jesus apenas lhe pôs uma condição de não dizer a ninguém, não andasse a espalhar. Porquê? Sabeis, meus irmãos, o pecado, muitas vezes, precisa de propaganda. E por isso, até nos meios de comunicação social, nós vemos que tudo aquilo que é escândalo, isso é propagandeado. Mas a virtude e a santidade não precisam disto. E Jesus era verdadeiramente o Santo de Deus. Por isso, não tinha necessidade de reclames. No entanto, como o homem, quando saiu dali, ia tão cheio de alegria, de contentamento, de gratidão ao Senhor por o ter curado, que começou a dizer a toda a gente:
E Jesus já não podia ir para as cidades, nem para as vilas, porque as pessoas acorriam de todo lado. Então, ficava em lugar um bocadinho deserto, onde as pessoas iam ter com ele. Curiosamente, meus irmãos, nós olhamos para estes dois acontecimentos e vemos como temos de dar passos em frente, mesmo diante da sociedade onde nós estamos. E às vezes, a maneira de curar os doentes, como Jesus disse aos seus discípulos quando os mandou dois a dois anunciar a proximidade do reino de Deus, e o reino de Deus é Jesus Cristo, e portanto eles iam e anunciavam e depois regressaram para junto de Jesus. E Jesus, de facto, o que é que lhe disse? Vinde outra vez comigo, vamos continuar a nossa catequese. Mas o que é que se passa, de facto, aqui? É que, na realidade, curar não é só questão de médico, de enfermeira, às vezes é uma questão de uma visita. Irmos visitar um doente, dar-lhe um pouco de conforto, dizer-lhe que estamos com ele e, se for preciso alguma coisa, que também o ajudamos. Esta é a nossa maneira de curar. Todos nós podemos curar em nome da nossa fé, mas curar pela amizade, curar pela compaixão, curar pela aproximação, ajudarmos aqueles que mais precisam. E depois temos a outra leitura, que é do apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo fala aos coríntios e fala-lhes de uma maneira muito direta, muito clara. Irmãos, anunciar o Evangelho não é para mim um título de glória, é uma obrigação que me foi imposta. Na realidade, vivermos da nossa fé e darmos testemunho da nossa fé não é um título de glória. No mundo em que nós estamos, e quando vemos estas violências, e vemos este apontar de armas, e estas ameaças constantes, que não são só longe, mas também são entre nós, nós podemos dizer, como é que devemos de fazer frente a isto? Pegar também em armas e ir para a frente da batalha. Não, meus irmãos. A única resposta que nós podemos dar é vivermos a nossa fé e testemunhá-la com a nossa vida. Aconteça-nos o que acontecer, porque Deus está a olhar para nós e está a olhar por nós. E não é a maldade, nem a violência, nem a malícia que são abençoados por Deus. É a nossa paz, o nosso sorriso, a nossa amizade. É isto que, de facto, Deus abençoa. E então o apóstolo Paulo continua: mas como não faço isto por minha iniciativa, desempenho apenas aquilo que me foi confiado pelo Senhor ao entrar em Damasco, como sabemos. E em que consiste a minha recompensa? Em que consiste a minha recompensa? Consiste em ser fiel ao Senhor. Mas o apóstolo Paulo acrescenta: fazei tudo para a glória de Deus. Portai-vos de modo que não deis escândalo, nem aos judeus, nem aos gregos, nem à Igreja de Deus. Se de facto nós rezamos o Pai Nosso e dizemos Pai Nosso, se Ele é nosso Pai, então Ele está aqui presente e nós presentes em Deus. Mas quando dizemos Pai Nosso, eu e vós, todos somos irmãos. Não há cores diferentes, não há raças diferentes, não há nacionalidades diferentes. Todos somos irmãos. E é isto que, de facto, o apóstolo Paulo, por isso, diz ele, e eu gostava de poder dizer isto mesmo, e de certo vós também: fazei como eu, dai testemunho, porque, na realidade, eu procuro agradar, sobretudo, àquele que me enviou. E é isso que nos é pedido. Meus irmãos, nós hoje estamos a celebrar uma missa de ação de graças, ou então, melhor dito, de uma missa de
de gratidão a Deus por aquilo que foi este senhor Manuel Capucho Vieira. Ele não era praticante. Depois casou com a sua esposa, que está aqui presente, e depois de refletir, etc., e do testemunho, ele acabou por se converter. Acabou por se converter. Ele era engenheiro, era homem de ciência, de culto e tudo mais, mas, sobretudo, quando se converteu, ele começou a olhar não para aqueles que eram da sua classe, não para aqueles que tinham muito dinheiro, mas começou a olhar para os pobres e dedicou-se a eles de uma maneira extraordinária. Oh, meus irmãos, nós hoje, no mundo em que nós estamos, e daquilo que nós ouvimos por toda a parte, nos meios de comunicação social, nos discursos, na política, etc., nós parece que olhamos para os outros e só descobrimos defeitos. Mas a realidade é que o Senhor está connosco a mostrar o que nós somos, para que sejamos irmãos, fraternos uns dos outros, e em vez de estarmos a descobrir defeitos, procuremos praticar a caridade. É isto que eu peço para mim e vos peço que peçais por mim, e eu peço para vós também. Entretanto, unido à esposa deste senhor Manuel Capucho Vieira e pedindo a ele mesmo que do céu olhe para nós e nos abençoe, dou graças a Deus por este dia e peço-vos, portanto, que todos rezemos por ele, para que ele interceda por nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos rezar a oração dos fiéis. Irmãos e irmãs, oremos para que todos os que sofrem descubram no amor de Deus e nas palavras de Cristo remédio para os seus males. E peçamos com toda a confiança, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelas dioceses e paróquias do mundo inteiro, para que o Senhor as conserve na unidade e na paz, e elas ajudem os homens a caminhar para Deus, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis e pelos catecúmenos das nossas paróquias, para que Deus perdoe as suas fraquezas, dissipe os seus temores e aumente a sua coragem, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis, pelos catecúmenos, pelos funcionários públicos, para que não deem escândalo a ninguém e atendam toda a gente com delicadeza e respeito, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos doentes que mais sofrem, para que encontrem alívio na misericórdia de Cristo e na dedicação dos que os tratam e assistem, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos fiéis da nossa comunidade paroquial, para que não busquem o próprio interesse, mas procurem sempre o bem de todos, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus, que para curar e salvar o mundo lhe destes o vosso Filho muito amado, ajudai-nos a ver nele o nosso modelo e a pormo-nos ao serviço uns dos outros. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Dai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, as vossas Concedei, Senhor, que estes dons sagrados nos purifiquem e renovem para que, obedecendo sempre à vossa vontade, alcancem a recompensa eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto, nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos, e durante a nossa vida terrena sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura, tendo recebido as premissas do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo de entre os mortos, vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora,
Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, recordando-nos particularmente Manuel Capucho Vieira e todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo, para a minha alma.
Oremos. Senhor, que nos alimentaste com o pão do céu, concedei-nos a graça de buscarmos sempre aquelas realidades que nos dão a verdadeira vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora a bênção dos objetos religiosos que porventura tenham convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio vem do Senhor. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.